A primeira máquina que eu separei para vocês, a máquina de lavar roupa da Samsung, é a lavadora de roupa Samsung modelo WW4000, digital inverte, 11 kg em inox. Essa lavadora de roupa aqui da Samsung, você pode optar pela voltagem de 110 ou 220 volts. Com essa lavadora da Samsung aqui, você consegue ter maior performance na hora de lavar sua roupa, economizando aí água e também energia. Afinal de contas, ela conta com design moderno, e essa lavadora aqui conta com uma abertura frontal que oferece melhor performance de lavagem, se comparadas aí com outras máquinas com aberturas na parte superior, por exemplo. Além de gastar menos água e energia, essa máquina de lavar roupa WW4000 Digital Inverte da Samsung tem muito mais eficiência energética. Além disso, ela é mais silenciosa e conta com 10 anos de garantia no motor. Você vai ter muito mais economia de energia e muito menos barulho ao lavar as suas roupas. Além disso, ela também conta com uma tecnologia digital inverte da Samsung, contando com um ciclo de lavagem rápida em 15 minutos, que dá muito mais praticidade e rapidez. Além disso, essa WW4000 lava e centrifuga as roupas em 15 minutos no ciclo rápido, destinados aí para pequenas cargas com pouca sujeira e aquela lavagem mais leve. Ela também tem lavagem do tambor Eco, que vai manter a sua máquina sempre limpa, perfeita para a próxima lavagem das roupas. Além disso, essa lavagem de tambor remove bactérias causadoras de odores e também faz isso sem utilizar aí produtos químicos, ajudando aí na manutenção tanto das roupas quanto aí da sua máquina, evitando danificar os tecidos das roupas. Além disso, ela conta com design também em forma de diamante no seu tambor. Também conta com pequenos orifícios para escape de água, que ajudam a proteger os tecidos, reduzindo o atrito e prevenindo que as roupas desfiem durante a lavagem. Além disso, ela tem uma opção chamada Enxaguar Mais. Essa Enxaguar Mais utiliza mais água e uma rotação mais poderosa, que consegue remover possíveis resíduos de sabão e água presente na roupa. Com isso, as roupas ficam mais limpinhas e com um toque suave até para as peles mais sensíveis. Ela também conta com recipiente para sabão, sendo um recipiente sempre limpo, projetada com um sistema de passagem de água, facilitando a saída do sabão e mantendo limpo, evitando desperdícios de produtos. Além disso, ela conta com 85 cm de altura, 60 cm de profundidade e 60 cm de largura. E ela tem uma porta frontal, consegue dar mais performance de lavagem e ainda por cima economiza água e energia. O consumo de energia dela é muito baixo, já que ela possui o selo de eficiência na categoria A. E além disso, ela é toda em inox e tem capacidade para 11 kg. E por ter tecnologia digital inverte, ela tem eficiência energética, que dá muito mais silêncio e ainda por cima 10 anos de garantia do motor. Tudo isso com a tecnologia da Samsung. Se você quiser saber mais sobre essa lavadora de roupa, sobre essa máquina de lavar roupa da Samsung, a WW4000 Digital Inverte de 11 kg, toda em inox, eu vou deixar o link dela aqui embaixo na descrição do vídeo. Tanto a lavadora de roupa Samsung 110V, quanto a lavadora de roupa Samsung 220V, tudo aqui separado para você na descrição do vídeo, combinado? E aí, se caso você se interessar por essa máquina de lavar roupa da Samsung, quer saber um pouco mais, quiser comprar essa lavadora, os links estarão aqui embaixo para facilitar a sua vida, combinado?